Oi, meus amores. Agora, numa sala de natureza e sociedade, nós vamos ver um pouquinho sobre animais que causam danos ao ser humano. Então, aqui, é, vocês nós sabem que nós estamos estudando muito sobre os animais em natureza e sociedade, mas nós vamos ver alguns animais aqui que, que são prejudiciais para nós, seres humanos, né? Então, aqui nós estamos vendo a mosca, né? A mosca ela vive no lixo. Elas sentem em tudo quanto é porcaria, elas sentem em comida estragada, sentem em fezes, né? Então, a, as patinhas delas são muito sujas e isso pode trazer doença de, de um lugar para o outro. Barata também, as baratas também vivem no lixo, né? Barata também vive no lixo, é um bicho nojento, ai, é que a professora tem nojo de barata e nós temos também o gafanhoto ah pro mas o gafanhoto faz mal para gente o gafanhoto ele faz mal na verdade para a, a, as plantações né plantações eles estão sempre nas plantações estragando e comendo tudo as coisas que vêm pela frente nós temos também ainda é, o rato vocês podem ver que o ratinho ó parece tão bonitinho né mas rato traz doença, rato vive no esgoto, vive no, nos lixos e, e eles são nocivos, né? Ou seja, eles trazem doença para o ser humano. Então, se você vê um rato, não vai sair pegando o rato, né? Nem barato, nem mosca, nem gafanhoto. Deixa para a mamãe e o papai, é, o vovô fazer isso, tá bom? Tem uma outra coisa também que é nociva para nós, é o piolho. Aqui, ó. Ó, piolho. Aí, no livro de vocês, vocês vão ver melhor. Por que o piolho faz mal? O piolho, ele chupa o nosso sangue, né? Então é. Quando a, quando a cabeça tá coçando, a mamãe vai logo e tira o piolho e já mata o piolho, né? Porque ele faz mal pra gente, fica sugando nosso sangue. <laughs> então aqui vocês vão fazer o seguinte, vocês vão ligar esses animais aonde eles, aonde eles costumam ficar. Então o ratinho, ele fica em esgoto, fica no no lixo e a barata também, fica no esgoto, fica no lixo. O piolho fica onde? Na cabeça das crianças. E o gafanhoto nas plantações, né? Então é isso, turminha. Faça a sua atividade com capricho e qualquer coisa pode perguntar para o Pro.